bem? Hoje a gente tá aqui pra fazer o vídeo desenhando youtubers. Como ela sempre quis, ficou falando: ai, vou fazer desenhando youtubers. Ai, ai, ai. Eu vi esse vídeo no canal do Nome Gusta, do Gustavo. Eu também vi. Com... eu fico bom. Cristian Figueiredo, do canal Eu Fico Bom também. Gente, a gente tava louquinha mesmo pra fazer esse então, vídeo. Aqui dentro dessa caixinha super linda. De coraçãozinho, que tem eu... tem os papeizinhos, tem 7 pra cada, ou seja... Não sei. A gente não sabe quanto você fez isso aqui, mas isso aqui é 7 pra cada. Lembrando que a gente hoje eu vou fazer... Tem 14! Vou fazer 2 vídeos, ok? E aqui, não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Aqui, ó, nessas coisinhas aqui, tá vendo? Essas coisinhas aqui? É, são as canetinhas que a gente vai usar. E a gente vai ter 20 segundos pra desenhar. É 10, só que a gente resolveu colocar pra 20. Então, eu vou ligar. Cadê o seu celular? Não sei o cronômetro no meu celular. Então, gente. Não tem como contar, não, querida. Então, vai ter. A gente vai ter. Não tem coisinha? Não tem loja? Gente, não. Alarme? Tem. Alarme tem. Mas não tem pra como pôr 20 segundos, né? Então, vai ter gente. Acho que o natural é 10 segundos, não sei. Mas a gente resolveu fazer com 20. Tá, então melhor. A gente vai parar. E é 20 segundos de olho fechado. Gente, eu vou. Se vocês não me verem direito assim, é porque tem que ter uma distância, assim, pra ninguém ver o desenho de ninguém. Então, aí. Aí, as minhas orelhas estão aqui, ó. Aí, eu vou ficar meio assim. Ai! Tipo, sem aparecer, por causa que eu vou ter que ficar desenhando. Bom, então, a gente vai parar de rolar e vamos começar. Vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não preciso. Eu não quero pegar o Gusta, por causa... Gusta, por favor, Gusta. Eu não quero te pegar. Peguei. Ai, meu Deus. Tá, peraí, Joaquina. Não! Gente, tô com muito medo. Não, pelo amor de Deus, eu não quero pegar. Tá, suave. Tá suave. Suave, né, gente? Eu posso mostrar? Suave. Posso mostrar quem é? Não, não pode mostrar. Gente, olha só quem não é. Não pode mostrar quem é. Vocês não sabem quem é. Eu vou usar. O meu favorito. A gente acabou de falar o nome dele. Já sei quem é. Quem? Gente, eu vou desenhar de marrom porque eu vou desenhar de marrom. Vou desenhar de preto, por causa que eu sou preta. Oh! Eu não sei se o preto tá pegando direito. Ó, eu vou deixar. Deixa eu ver se esse aqui é o meu papelzinho que eu peguei. Deixa eu ver aqui. Tá funcionando direitinho, agora eu vou começar. Esse aqui é o papelzinho que eu peguei. É quem eu peguei mesmo? Tá, vai. Quem eu peguei mesmo? Meu Deus, cadê o papelzinho que eu tinha pegado? Gente, eu acho que você colocou aí de novo. Não coloquei, não. Ah, eu me lembrei. Ah, então tá, vamos lá. 3, 2, 3 e... Gente, eu tô de olho fechado. 1, 2... Ai, gente. E agora? O que, que eu faço? Eu não sei onde que eu tô fazendo a cabeça. Gente, eu vou escrever um negócio aqui, tá, gente? Gente, eu tô com muito medo de ficar horrível isso aqui. Tá, eu acho que já passou. Já terminei o meu. Já terminei. Não, vai. Eu não, pra uma pessoa de olho fechado, até que eu desenhei bem, olha isso. Não, gente, é sério, pra uma pessoa de olho fechado, eu desenhei muito bem isso aqui, olha. Se vocês vão rir do meu. Deixa eu ver. Tá, quem é o meu? Tá, deixa eu ver. Olha bem. Doidão. Ele é doidão, gente, é o meu favorito. Doidão, ele usa touca? Não sei, eu nem me lembro. Ele é amigo do Gusta? Uhum. Ai, qual é o nome dele? Fala, loucões e louconas, tudo bem? Cristian Figueiredo do canal Eu Fico Louco, não é? Yes! A Castanhari. O quê? O que tem Castanhari? Eu perdi o papelzinho, gente. Agora olha o meu. É o Castanhari, não... É o... Qual é o nome do... Eu Fico Louco, qual é o nome dele? O Cristian Figueiredo. É o Castanhari. É o Castanhari? É. Isso é o Castanhari? Nunca vi o Castanhari, gente. O Castanhari. Gente, desculpa. Pera, deixa eu ver se esse daqui é o Castanhari aqui. Gente, o Castanhari não usa óculos. O Castanhari não usa óculos. Mas ele já fez um vídeo com óculos. Mas ele não usa óculos. Na maioria dos vídeos dele, mas em todos os vídeos dele, ele não usa óculos. Gente, sabe por que eu coloquei óculos? Porque eu me confundi. Tá, vai. Tinha pensado que eu fico louco. Aí eu coloquei assim que
direita. Olha. A minha. Ela tem uma irmã. Não, peraí. Só gente, um minuto, rapidinho. Desculpa aí, gente. Desculpa, gente. É porque tem uma pessoa aqui no quarto e aí a gente tava gravando o vídeo. Então tá. Agora a Dina, isso aqui, ó. Ela desenhou isso aqui, gente. Isso aqui não é o Castanhari. Eu sem querer roubei seu coração. Yes. Ela tem uma irmã. Por isso que eu escrevi irmã aqui, gente, ó. Ela tem uma irmã, ela tem cabelinho curto. Lu? Não, pera. Eu esqueci. Ela é meio loira e tem umas mechinhas, assim, escuras. Nossa, agora me ferrei. Ela tem uma irmã que também tem um canal no YouTube. Ai, caramba. Agora eu vou me lascar, por causa que eu não sou de assistir. E o nome do canal dela não é nada parecido com o nome dela. Ah? É porque o nome do canal dela é um nome. Só que, assim, por exemplo, o nome dela é Luciana. Aí ela tem um canal no YouTube. O nome do canal do YouTube dela não tem nada a ver com o nome dela. Calma. Não, não é a Paty. Não é a Paty. Errou. Já era. É quem? A Nina. Gente, a Nina não parece a Nina. Ela tem um cabelinho curto. E ela tem a irmã, a Fabi. Ela tem a irmã, a Fabi. O nome dela é Bruna. O nome do canal dela é Nina Circuit. Não tem nada a ver com o nome dela. Ou depois. Ah! Ok. Tá. Não, que raiva. Vou colocar ninguém. Deixa eu colocar aqui. Pelo menos. Agora vamos sortear. Eu vou pegar aqui outra folha. Deixa eu abrir essa folha aqui. Pegar outra folha e colocar aqui, né? Então vamos sortear. Sapato. E já pensou se multi-challenge fazer isso daqui? Se vocês quiserem que a gente faça multi-challenge, coloque nos comentários. Que a gente vai anotar a agenda. Tá bom. Calma, minha filha. Eu tô ansiosa. Deixa eu pegar aqui o meu. Vou ter que misturar aqui. Tá. Vou beijar. Quer ver que vai ser o pior canal do... Oh! Não. Meu Deus, Jesus. Não. Já sei que você pegou. Você não queria pegar ele, já sei que você pegou. Tá, vai. 3, 2, 1. Ó, gente, eu vou ficar aqui só pra vocês verem que eu tô de olho fechado. 3, 2, 1 e... Vai, 3, 2, 1... Pera. Ah! 3, 2, 1... Pera, não, vai. Vai. Calma, eu tenho que pensar... Tem que ficar de olho fechado. Eu sei, mas tem que pensar como ele era. Não. Não, sempre faz. Tem que gente, não, tem que eu não me lembro. Não, vai. Tá 3, bom. 2, 1 e... Ih, escrevi um B. Deixa eu ver. Terminei.
gente, o que eu faço agora? Terminei. Terminei! Pera, pera! Terminei não. Terminei! Aí! Calma, gente. Terminei, pode abrir o olho? Pode abrir o olho e já pode ter vindo. Olha, gente, não desenhei bem, mas olha só que linda ela tá. Parece mais uma peitudona. Já sei quem é. Calma. Gente, olha isso, tá horrível. Olha, vai, 3, 2, 1 e... Tá, ele tem óculos. Tem óculos. Isso aqui é uma touca. Ele usa touca? Usa. Isso aqui é uma touca. Eu fico louco? Qual que é o nome dele? Tem que falar o nome? Não é o canal? É o... Ah! Alguma coisa de Nogueira? É Nogueira? Alguma coisa de Nogueira? Errou. Já era. Qual é o nome dele? Cristian Figueiredo. Agora, duvido se acertar o meu. Ela tem cabelo grande? Tem. Kéfera? Não. É a Paty, então? Errou. Quem é, então? Gente, pra quem não sabe, a Camila Coelho. O cabelo dela é grande. Camila Coelho. Isso, ela tá, isso aí tá, ela é uma mulher com corpo de pinguim pra mim, isso aí. Olha assim mesmo! Ela é pequena, ela é muito tudinha, mas ela é muito boa, gente. Não é. Ela tem 2 milhões de inscritos, alguma coisa assim. Tá, 1-0. Porque você errou, você falou e eu fico louco. E é Cristian Figueiredo. Tá. Tá. Que outro? Já vou até pegar outra cor aqui, né? Pera, deixa eu pegar outra cor aqui também, né? Vai. Pera aí, Tata. Você já misturou agora. Tá, gente. Tô com muito medo, sério. Dá medo isso. Eu não quero pegar o nome Gusto. Ai, gente. Pera aí que esse aqui tá dobrado. Eu já peguei. Ah, é piquetitinho, já sei quem é. Ah, não, não, não. Não é aquela pessoa. Eu já sei quem é. Não, não é. Não pode ser, não pode ser. Oh! Gente do céu, não acredito que eu peguei essa. Tá boa, vai, tá boa. Vai, 3, 2, 1... Calma, nem comecei, tia. 3, rapaz. 2, 1 e... Terminei. Tá. Pronto, terminei. Vira pra... Vira. Não pode olhar. Ai, gente. Eu só tô olhando. Vai, fala. 3, 2, 1 e... Kéfera. Paty. Eu acertei? Acertou. Você também. A Paty. Nossa, as duas pintadas se encontraram. Nossa, gente. Tem tudo. Não, para. Não, mas é verdade. Elas são... Ok. Eu falei, meu Deus, eu ia gritar assim, ela completou 5 milhões de inscritos. Eu ia falar que ela tá seguindo carreira solo, porque ela não tá mais participando do Galo Frito, que eu saiba. Não tá não. Pera, deixa eu sacudir aqui pra pegar o... A gente deve saber uma musiquinha, eu vou pegar de verde agora. Vai. Vou pegar de vermelho agora. Não! Ah, tem 4 ainda. Eu não vou falar que é minha. Gente! Vai, 3, 2. Pera, meu Deus, eu não. 3, 2, 1 e. Pera! Tá. 3, 2, 1 e. Isso. 3, 2, Ave Maria. 3, 2, 1 e vai. Uma batata. Olha, gente, ele é lindo. Esse é uma bunda? É pra mostrar que ela tem corpo bonito.
Então, não é tão pequena assim, é bem grandinha assim, ó. Ai, pode dar uma dica? Porque tá difícil. Ela tem 1 milhão de inscritos. E ela gosta muito de coisas fofinhas. A Tassi. Que é o meu, vai ser difícil. É o menino, né? É. Dá uma dica. Ele é um menino muito perfeito. Os olhos dele. Azul? Luba. Acertei. Olha, azul luba lá, gente. Gente, o cabelinho é encaixadinho, por cima, o cabelinho dele. Luba é meio encaixadinho. Então, eu desenhei um luba. Quer ver? Vai. Deixa eu pegar agora a banana. Nossa, aquele bonequinho dela parece. Não tem o Homem Batata lá do Toy Story? Parecia ele. Era igualzinho. Agora eu vou pegar o amarelo. Pera, nem peguei o papel. Que é isso, gente? Tô me rindo. Já sei, eu acho. Eu acho, tenho certeza. Ah, não. Não! Ah, já sei. Nossa senhora. Meu Deus. Se eu falar isso pra Thaís, a Thaís vai chorar. 3, 2, 1 e... Errei. Ai, gente, peraí que eu errei aqui, ó. Terminei. Agora, ele é gordo? Não. O gato que a cabeça, ele tá numa fudação. É porque eu errei. Ó, dá uma dica, pelo amor de Deus. Ele tem um cabelinho assim. Ele é, ele é meio comediante, ele participa da Porta dos Fundos e ele tem uma barbichinha assim. Que se fica aqui? Nana mama. É ha. É tipo, ele é comediante. Ai, meu Deus, é uma dica muito difícil. Ele participou da porta. Olha, gente. Esse aqui não vale, tá? É esse aqui, ó. Não sei quem é. Felipe Neto. Eu não sabia. Felipe. Sabe por quê? Não, presta atenção, gente. Presta atenção. O cabelo dele tá desse jeito. Mas a cabeça dele, parece que a cabeça dele não, tá... Gente. A cabeça dele é gordo e o corpo dele é pequeno. É. E ele é gordo. Gente, o olho fechado, né, gente? Ah, falta dois. Falta dois. Eu só tenho uma folha. Também, é claro. Ah, é. Aí eu vou pegar esse. Ah, desculpa, eu não sabia. Ela vai três. Quero pegar o pior menino do mundo. Nossa senhora. 3, 2, 1. E... Hã? 3, 2, 1 e... Peraí, quem eu peguei mesmo? Aham. 3, 2, 1 e já. Eu não sei como é esse menino, por causa que eu não assisto o canal dele. Aí eu desenhei esse aqui daqui. Ela é peituda? Não, é ele. Ele namora com uma peituda. Você já vai acertar. Ele é o cara de nostalgia. Não. Não é? Ele namora com uma peituda. Não me gusta. O Cristiano já foi. Não me gusta. Ele namora com a Kéfera.
E isso aqui era uma touca. A gente, eu não sei desenhar direito isso aqui. É de quem é? Eu pensei Siqueira. Olha, por isso mesmo, peraí. Tá vendo, né, gente? Eu ganhei, gente. Ai, gente. Ó, agora vamos cada uma mostrar os desenhos que cada uma fez. Ó. Nossa. Esse aqui foi o nome Stan. Esse foi o PC. Esse aqui foi o Felipe Neto. Esse daqui foi a Bruna Vieira, ó. Esse aqui foi a Tassi, da série A Colmeia. Esse daqui foi o Luba, que escreveu até um L aqui do lado, ó. Ela nem percebeu. Cadê? Esse aqui foi a Paty. É, essa... Oi, oi. É a Kéfera. É a Kéfera. Oi, gente. Esse aqui é o Kishi Figueiredo do Eu Fico Louco. Essa daqui é a Camila Coelho. Que não parece nada. Parece é a Camila Coelho mesmo? Uhum, parece uma menina com corpo de pinguim. Esse aqui é o Japa TV. Esse daqui é o Casal Nerd. Que é o Casal de Nerd. E esse aqui é a Nina. E a última, provavelmente, é o Doidão. Que todo mundo se confundiu, né? Que foi o nome dele? Castanhari. E esse foi o vídeo, gente. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Dá um e link. Agora o quarto tá uma bagunça aqui. Espero que vocês tenham gostado muito. Ela. Volta aqui. Por quê? Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e deixar um curtir aqui embaixo. E coloca nos comentários um vídeo, uma tag, um desafio que vocês querem. E pega, por favor, gente, pode pedir muito, muito desafio. Tipo esse mochichelo que eu e o dela. A gente tá assim, ó, pra fazer. É, como então, ela? Como bem, ela, que disse assim que ela vai pegar todos os pontos. Que ela é muito sortuda. Ora, tomara! Mas sabe o que eu vou colocar? Pimenta? Vou ter que colocar pimenta. Você é doida, menina? Mas não vai dar um gosto de pimenta. Não vai dar um gosto de pimenta. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau. E se inscreva, sim. Uhul!